O auditório estava cheio com a presença de prefeitos, boa parte de primeiro mandato, vice-prefeitos, secretários e representantes de municípios do interior do Amazonas. Os temas expostos foram os mais diversos. O destaque, as dificuldades enfrentadas pelos administradores públicos municipais do estado, que precisam saber investir nas ações. Em momento de crise, é obrigação do bom gestor fazer mais com menos, né? Essa é a conta. E para isso a gente precisa saber os caminhos, entender os desafios de forma conjunta. E a associação é esse instrumento de diálogo, de interlocução entre os órgãos e de promoção desses debates. O subchefe de Assuntos Federativos da Presidência da República veio a Manaus para participar do evento, onde ele declarou que muitas cidades aqui do estado não têm acesso a recursos do governo federal por falta de bons projetos. Nossa secretaria tem por finalidade o acompanhamento dos projetos, né, e do assessoramento aos municípios de todo o país. E para o Amazonas ter essa geografia, essa peculiaridade diferente, tem que ter um olhar diferenciado, né? Mas volto a dizer, não adianta o prefeito chegar na Secretaria da Presidência da República solicitando recursos se não tiver um bom projeto. Hoje a grande dificuldade que eu sinto lá na Secretaria são apresentações de bons projetos para que ele possa ser alocado junto aos ministérios. O prefeito do município de Manacapuru entende que a interferência acontece por outros motivos. Acredito que é os órgãos, os mecanismos criados que criam vários impeditivos e dificulta. Então, principalmente para quem assume a gestão, ele esbarra no conhecimento dos SINCOMVES, dos convênios que precisam ser feitos. Sem falar que quando o prefeito assume, na maioria das vezes assume com o município no calque. Eu tenho projetos que são pertinentes, são interessantes e muito proveitosos para o município de Manacapuru, estão emperrados, porque ainda me encontro com dificuldades no calque, em função da gestão passada, e isso dificulta. Também será preciso estreitar o contato dos municípios com o governo do estado. É a segunda reunião de prefeitos do Amazonas este ano para debater a gestão dos municípios. Na ocasião, os gestores do interior contavam com a presença do novo governador do estado, mas o governador Amazonino Mendes cancelou o encontro com os prefeitos aqui na capital. Quem representou o governador foi o secretário da Casa Civil, Sidney Leite, e que justificou a ausência de Amazonino. Tem um conflito de agenda, né? O governador tem cumprido rigorosamente a sua agenda, mas isso não perde o brilho e nem deixa de ter o compromisso do governo do estado. Eu estou aqui na condição de secretário de Estado, chefe da Casa Civil, para que a gente possa ouvir, mas também trazer a mensagem do governo do estado, mesmo este governo ainda não tendo um mês de governo. Certo? Mas o que eu falo aqui na questão da busca, da intenção do governador de buscar investimento para o interior do estado, isso é pauta prioritária até para que o estado possa estar com seu tamanho. O estado não pode ter despesa maior do que o seu tamanho. Então nós temos que adequar o estado ao seu tamanho. E isso, é claro, passa por investimentos no interior e na cidade de Manaus. O prefeito de Lábrea reforçou que as necessidades são grandes. É um governo que está chegando pela quarta vez para comandar o estado do Amazonas. Então, tenho certeza que tem uma experiência, tem conhecimento profundo das dificuldades do Amazonas, seja na capital como também no interior do estado. E o que nós esperamos como gestor é que haja o diálogo, que haja a parceria, para que, em conjunto, governo do estado, prefeitos municipais, possamos fazer um trabalho em benefício da população amazonense.